sabe que a gente não escolhe hora nem lugar. Junta fome com a vontade de comer. Você me olha, morde os lábios pra me seduzir. Acende a luz pra ver desejo em minha cara. Hoje o programa Circulação invade a sua tela pagodeando mais uma vez com o nosso amigo Greg, que está realizando aqui, ó, a sétima feijoada do Greg pela segunda vez consecutiva aqui no Cantagalo. Antes era em outros lugares. E daí você trouxe a feijoada movimentando aqui o Cantagalo num domingo. Eu queria que você falasse desse dia de hoje. Ah, Anderson, mas eu quero te agradecer, na verdade, mais uma vez, né? Você aqui comigo aí, firmando essa parceria que a gente sempre teve junto aí. E para mim é um prazer mais uma vez, né? Mais um domingo. A previsão era de chuva, o tempo tá lindo, o povo tá feliz, entendeu? Então eu me sinto realizado por mais uma vez poder proporcionar isso pro pessoal que é cliente aqui do Cantagalo, o pessoal que frequenta a minha feijoada faz 7 anos. E as demais pessoas que vão, a gente vai agregando durante esse período aí. Como que pintou essa ideia de fazer a feijoada? Na verdade é o seguinte, eu sou gerente do Cantagalo aqui há vai para 7 anos e a gente uniu o útil ao agradável. Já que eu estou dentro da minha casa, dentro do meu quintal, né? E as coisas que a gente quer fazer de melhor a gente faz em casa. Então foi quando a gente firmou essa parceria, eu juntamente com o Renato, mais o Marquinho aqui e mais uma vez aqui no Cantagalo. Mas antes não era aqui, né? Não, nós ficamos um período, a primeira nossa na verdade foi no Camaleão, você lembra, você foi lá, estava com a gente. Fizemos as demais na ADC Valtra e trouxemos agora, o ano passado, para o Cantagalo, aqui, a esquina carioca aqui de Mogi, né? Essa feijoada é preparada por quem? É, nós temos aqui hoje em dia, à frente da feijoada, uma equipe mais chefiada pelo o Valdério, né? José Valdério, que é o nosso chefe que responde pela culinária da casa aqui hoje em dia. A gente vai dar uma circulada, comer um pouquinho dessa feijoada, mostrar a imagem. Tem um povo bonito aqui hoje, hein? Graças a Deus, né? Legal. Só anima, feijoada boa, povo bonito, samba bom. E aí quem não tá aqui tá perdendo, com certeza, né, meu? Com certeza. A gente vai dar uma circulada e vai mostrar tudinho pra você aí, ó. Ai, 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 ai. Anderson, eu tô agora aqui com a Mari. Já comeu a feijoada? Ainda não, cheguei agora há pouco. Tô esquentando primeiro. Tá deliciosa, eu garanto pra você. Primeira vez que eu venho. Primeira feijoada? Primeira vez. Como é que foi o convite? Como é que você ficou sabendo? O próprio Greg te chamou? Os amigos que vinham, hein? Vamos junto, vamos. E acabei tudo aqui, né? Coisa boa, né? Um domingão com samba, feijoada, amigos, cerveja. Que coisa melhor, né? Não tem, né? Você diz pra mim que me ama e me adora. Deixa eu falar com vocês agora aqui, tudo bem? Como é que foi a feijoada, tá boa? Tava ótimo. Comeu a feijoada, comeu o quê? Comeu desde a costela, eu comi carne seca, tudo. Desde a pé, banana. Até a banana eu comi. Muito bom. Sétima edição da feijoada do Greg. É a primeira, vez que você vem, né? Não. Estamos aqui desde o início com o Greg. Sempre patrocinando, desde a primeira. Como é que foi o convite que ele chegou para você para patrocinar a festa? A primeira ele foi até mim. Essa já é espontânea. Nós mesmos viemos até ele, né? Bem bacana. Eles procuram ele já. Que é um sucesso, né? Pessoas bonitas, cheio, lotado o Cantagalo aqui. E o pessoal se envolve mesmo, come essa feijoada deliciosa. Vale a pena patrocinar, então? Vale a pena patrocinar. E eu tenho que deixar um parênteses aqui. O torresmo, meu. Experimentem o torresmo. Mesmo do Cantagalo, né? Só a dica do Seba aqui. Muito boa, muito boa. O Marney tá aqui no telefone. Onde estão, hein? Agora não. A primeira pergunta é, Marley, quem era no telefone? Quem era? Uma amiga. Uma amiga só, mais nada. Uma das minhas amigas. A gente tá chamando pra vir pra cá que tá bom. Tá bom, tá. Os amigos tem que chamar, né? Muito bom. Comeu a feijoada já? Muito boa também. Boa. Agora vamos curtir que o dia tá bonito, né? Você vem sempre aqui no Cantagalo? Sempre, sempre. Sempre que eu posso. Estamos aqui, uma das melhores casas de Mogi. Pode vir que eu garanto. É legal que o pessoal fica um pouco lá dentro, vem um pouco aqui pra fora, né? Perfeito. É essa interação de ambiente aqui fora, lá dentro. É o tchan da casa, é o que é o diferencial. A hora chegou, depende de mim. Horário não mente, tô mais que afim. Olha, e não é só lá dentro, tá bombando não. Aqui fora também o pessoal vem pra curtir, pra beber, pra ouvir o som. Tô com o Balão aqui, que também é gerente de uma casa que é irmã do Cantagalo, lá do Buchicho. Como é que é essa parceria? A parceria fica só no copo aqui? É, também, né? Também, a participação no copo, prestigiando a festa do Greg aí, mais um ano aqui no Cantagalo, né? Que
são dois bares, Buchiche e Cantagalo, praticamente a mesma coisa, né? Parabenizar ele aí pela essa feijoada dele aí. Povo, pessoal bonito, mulherada bonita aí. E parabenizar todos aí, parabenizar todos que estão aqui, né? Não, o bacana é que assim, o Cantagalo, na verdade, ele serve mais ou menos como o esquenta do Buchicho. É mais ou menos isso? Verdade. Não é nem mais ou menos isso, é isso mesmo. É isso mesmo. O pessoal vem, bebe aqui um pouquinho, vai a pé, né? Porque não pode dirigir, vai a pé até o Buchicho aqui do lado, vai no Buchicho e se diverte a noite toda. Se diverte a noite toda com uma banda boa, uma qualidade de som bom também que o Buchicho tem, graças a Deus. Estamos aí esse ano para 13 anos de Buchicho. Ah, mas hoje uma coisa, cadê o Marquinho Renato? Eu nunca vejo ele. Rapaz, eu também não, viu? Se vocês conseguirem encontrar ele, me avisem, eu também quero falar com eles. Apareça, procura-se. Renato e Marquinho, cadê? O Renato vem hoje aqui também. O Marquinho não sei se está, mas acho que está viajando. Mas o Renato aqui hoje, ele vai estar aqui. Beleza. Falou, falou.